Orbit. Tiro direto, capitão. Aí, você não devia brincar com os balanços desse jeito. Tá com medo de que eu quebre eles? O quê? Parte 1. Olá, sou Paula Pinkney, repórter amadora profissional de documentários de TV. E o que eu vou mostrar hoje vai chocar o mundo. O que tá fazendo? Ah! Aki, não faça mais isso. Não faz o quê? Eu só perguntei o que tá fazendo. Provando de uma vez por todas que alguma coisa esquisita e anormal acontece com os garotos Trip. Ah, é sério? O papo dos trips de novo? Está ficando tão perturbada quanto eles. São esquisitos, grande coisa. Ah, mas é uma grande coisa. E eu vou provar com isto. A mãe sabe que você pegou a câmera HD novinha dela? Depressa, pessoal. Hã? Seja o que for, pode sumir antes que a gente chegue lá. Eu tenho que ir. Hã? Dá pra resolver rapidinho dessa vez? Eu tenho que encontrar a Gina no shopping daqui a meia hora. Ai, meu Deus! Acho que os boatos eram verdade. Tem alguma coisa esquisita no parque. O que é essa coisa? Suspeito que seja um tipo de buraco na trama espacial. Mas o que faz aqui? Mas ele gosta de escorregador. Eu sabia, vocês são todos anormais. Paula, nós só estávamos aqui no parque praticando pra nossa aula de ventriloquismo. E treinando répteis. E olha, são muito bons nisso. Todos pra trás e levem o seu lagarto falante pra longe. Calma, de para. Mim. Não se mexa. E quem vai me obrigar? Pra onde ela foi? Seja o que for, isso está relacionado a Gorme. Por isso o Razzle está aqui, não é verdade? É, temos problemas em Gorme e dos grandes. E se quisermos achar a Paula? Temos que dar um jeito em Gorme, vamos. Estou bem. Você deve ser a assassina mais desajeitada que meus inimigos já enviaram. O quê? Assassina? Eu não sou... Eu não... Abaixe essa arma se quiser ficar viva! Arma? Você quer dizer minha câmera? Câmera? Mas que mágica é essa? É um tipo de... É uma mágica muito especial. Olha, você faz quadrinhos falantes com isso aqui. Eu já avisei, assassina! Eu já avisei, assassina! Ora, mas como eu fiquei bonito! Isso mesmo. Isso capta toda a sua beleza e você pode divulgar na internet ou até mesmo na televisão. Não conhece televisão? Bom, televisão é o lugar onde se transmite isso. Eu mando isso para o céu e aí milhões de pessoas podem te ver. Minha grandiosidade pode ser mostrada para milhões ao mesmo tempo? Uhum. Muito bem. Você vai usar essa câmera para fazer televisão de mim. Lavion ordena! Bom, tá bom. Mas só porque eu quero. Eu não gosto de ameaças. Agora sorria. Dá pra ir mais depressa? Não quero nem imaginar em quanta encrenca a Paula já deve ter se metido. Parece que seu velho amigo Lavion está aprontando seu joguinho de sempre. Escravizou uma tribo de gormites da Terra para construir um enorme monumento à sua grandiosidade. É, porque nenhuma grandiosidade gosta de trabalhos forçados. Alguma coisa na construção está causando os vórtices. Vocês têm que salvar a garota e acabar logo com aquela construção e rápido. Vão logo!
festa! Ah! Revele no guardião! Na cadeira, quem vai sentar? E o guardião é... Água! É você, garota? Ah, cara, logo eu que tava querendo passar um tempinho agradável com a Paula Pinkney. Não esqueçam de dizer oi pra ela por mim. E entraram. Tudo bem, pessoal. O livro de viagem diz que vocês estão perto do local da construção. Estão vendo alguma coisa? Tudo certinho. Vocês deviam estar vendo isso. Toby! Orbis! Focaliza agora! Tá carregando! Eu estou caindo! Já pode irradiar, maninho. Fluxo de forças elementais. Senhores cósmicos da natureza, agora. Energia da floresta. Domínio dos ventos. Força da pedra. O quê? Eu tenho que te dizer que não foi uma jogada muito esperta. Estão usando os gormites da Terra para trabalho escravo. Isso é nojento. São gormites de lava, garoto. Para eles, ser nojento é como respirar. Vamos ver. Energia é igual a massa vezes a velocidade. A dispersão de amplitude da onda de choque O que você está fazendo? Pontaria. Ataque da selva! Lança plumas, guerreiras! Viu a Paula com eles? Não, mas eu posso garantir que está tudo bem com ela. Como pode saber isso? Porque se não estivesse, o fantasma dela já estaria aqui perturbando a gente. Contemplem o poderoso Lavion. Vejam como a grandeza derrota todos os que a desafiam. É aqui que eu fico. Esqueci a minha fala. Oi, televisão. Bombos, seu tolo! Está arruinando a minha televisão. Não, não, tudo bem. Só faz a cena da luta. Está pegando isso? A gente devia fazer o que veio para fazer. Peguei! Eu tenho que voltar para ajudar! Ah!
tudo bem, Jéssica? Sua orbe deu uma grande baixa de energia e... Nossa! Isso está parecendo uma estranha e cintilante versão do painel primal. Vocês têm alguma informação sobre isso? Ah, sim! Ô, garota, você acaba de invadir sem querer o templo dos elementos. Os livros dizem que deve existir um tipo de runas para os nossos elementos. Ali, olha. Terra, ar, água e floresta. E isso não é só decoração. Essas runas são um DNA dimensional que mantém a estrutura de Gorme. Tá, deixa eu adivinhar. Elas agora não devem estar fazendo isso. A escavação do Lavion pode ter causado abalos, quebrando as runas e bagunçando as barreiras dimensionais. Para trás. Eu disse para trás. Nika, espera. A gente tem que ir para trás. É, isso mesmo. Com medo da força do meu chicote. Não, nós prometemos deixar um para eles. Espera aí, cadê a Jéssica? Meninos, vocês precisam ver uma coisa. Parece coisa do fim do mundo. O que a gente vai fazer agora? Para restaurar as runas, vocês têm que encontrar o local sagrado de cada uma delas em Gorme. Ar para a runa do ar, água para água e assim por diante. Entendi, mas onde são os locais sagrados? Aí é que tá o problema. Só conseguimos achar uma charada. Só a luz pode encontrar os locais. Se essas fendas são só entre nosso mundo e Gorme, quer dizer que a Paula com certeza tá aqui em Gorme. É isso. Se ela tá aqui, aposto que dá pra encontrar com algum pergaminho de magia, mas vocês precisam recarregar as orbes. Então vamos começar logo com esse resgate. Pelas orbes de Gorme! Ike, o que você... Corta o papo furado, maluco. A minha irmã não apareceu em casa pra almoçar. A última vez que eu a vi, ela estava seguindo você e seus amigos esquisitos. Então cadê ela? A Paula? Ah, essa é boa. É uma boa pergunta. E a resposta é que ela... Ela tá comigo. Ela não falou nada pra você? Ah, ela está com você? Que pena que ela perdeu o almoço, mas é que estamos ocupadas. Eu já vou, Paula. Estamos com a agenda social cheia hoje. Eu digo que você veio. Tchauzis. Hã? Tchauzis? Isso não vai segurar o Ike por muito tempo. Vocês conseguiram achar a magia pra localizar a Paula? Ainda não. Tem um monte de coisa velha aqui pra revirar. Credo, Razzle. Você nunca arruma esse lugar? Nossa! É a pedra da história! Você encontrou! Eu devia ter ativado isso quando vocês ganharam os poderes, mas eu tinha perdido. O lugar é uma bagunça, tá bom? Acontece. Nossa, um velho irradiado. Saudações, senhores da natureza. Eu sou conhecido por muitos nomes, mas podem me chamar de Velho Sábio. Fui eu que criei as orbes de poder, as quais vocês foram escolhidos para usar. Quando deixei as orbes na sua dimensão, eu sabia que levaria séculos para achar quatro seres que merecessem o poder. E confiei essa tarefa a um pequeno dinossauro chamado Razzle. Você é um dinossauro? Olha, eu prefiro a expressão formal lagarto terrível, mas sou sim. Agora que vocês foram encontrados, uma nova era tem início em Gorme. Uma nova era de ouro, protegida pelos seus poderes. Mas é claro que Razzle já deve ter lhes contado isso. É a maior parte. O que me resta, então, é dar a vocês a tarefa mais importante. Vocês são quatro senhores da natureza, mas existe um quinto. Luminous, o senhor da luz, o mais forte senhor da natureza. Luminous veio para Gorme de um outro mundo e se juntou à nossa luta contra os Gormites vulcânicos. Seu poder nos salvou, mas infelizmente Luminous foi sugado por uma fenda e se perdeu. Aí, parece aquele nosso buraco no espaço dimensional. Senhores da natureza, vocês têm que achar o Senhor da Luz. Essa é a tarefa para a qual vocês foram escolhidos.
Só a luz pode encontrar os locais. O Senhor da Luz deve ser o único que pode restaurar as runas do templo. Temos que trazer ele de volta. Opa, peraí, garoto. Não pode trazer esse tipo de poder através de qualquer portal, não. Peraí. Pessoal, eu acho que eu tenho um que pode resolver. E não é uma boa notícia? É, mas a má notícia é o local do portal, no coração da montanha do vulcão. É bom que as órbitas estejam carregadas, Toby. Podemos ter problemas a qualquer momento. Sabia que você tem toda a razão. É o Lavion. Eu estaria com medo se já não tivéssemos chutado você umas 20 vezes. Tanto faz. Eu vi vocês tentando penetrar no vulcão e chamei reforços. Eles devem estar chegando a qualquer momento. Chegaram! É bom ver vocês de novo. Eu também acho. Me diz que pegou isso pra televisão. Espera aí, ainda tô ligando a câmera. Você é o bandido nessa história? Espera, vocês são os mocinhos? Já tem as orbes, pessoal! Luzes de forças elementais! Senhores Gormes da Natureza! Energia da floresta! Domínio dos ventos! Força da pedra! Que tinha alguma coisa engraçada com vocês. Eu sabia. Conhece eles? Então você tem me espionado todo esse tempo. E aí, tá se divertindo muito, bonitinha? Destruir todos! Eu tô na casca. Obrigado. Tá tranquilo. Na verdade, essas coisas crescem em árvores, viu? Para de estragar a tomada, Jéssica! Essa vai ser a maior coisa que a internet já teve! Eu pego ela! Ataque de vento! Tempestade de rocha! Agora é a sua vez de proteger a Paula, amigão. Como é que é? Ataque da selva! Então, Nick, como se sente como uma das pessoas mais esquisitas da Terra? Ou sei lá onde estamos. Cuidado! Eu não... Vocês estão queimando a energia das orbes muito depressa. Alguma ideia brilhante pra terminar essa luta? Terminar? Claro! Ganhar? Não tendo que salvar a Paula a cada 3 segundos. Espera! Lucas, Jéssica, escutem. Eu acho que temos que perder essa luta. O quê? Não viemos aqui para combater os cabeças de lava. Viemos para achar um portal no coração da montanha. Podemos deixar os bandidos levarem a gente para lá. Recuar! Sim! Temam o poderoso Lavion! O temor é claramente causado pelo grande Magmion. É, mas eles me temem mais. Não podemos deixar que empurrem a gente para o território deles. Só vamos ficar mais fracos. Leve todos para o fundo da montanha. Assim ficarão mais fracos. Nossa. Gente,
gente. Eu acho que é aí. Isso é o portal. Tá, beleza. Mas como é que a gente faz pra tirar o Luminous? Puxa vida, essa é uma boa pergunta. Estão cercados! Tempestade de rocha! Detona a casca! Eu tô achando que a estratégia de perder de propósito funcionou além do que devia.